Pode ser. Não, bom, volta, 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 volta. Entrei ali atrás. Aqui é o Não, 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 volta, volta. Ali atrás, a gente tá piscando no mapa. suruba. Calma aí. Eita! Suruba, vai, suruba, suruba. Os caras da Niang aqui, velho. O meu bebê inferno. Caraca, tem muita gente no nosso time aqui, velho. Nossa, eu achei no inferno na pura cagada. Calma aí que a suruba ainda não tá feita quando não se tem fogo, cara. Pode crer. Mataram um Toma! maluco. Suruba! Toma! Toma! Fogo! Eu matei o cara! Matou. Eu matei o cara na cagada, velho! Nossa, tem outro vindo aí, tem outro vindo, tem outro vindo. Aqui atrás. Nossa, tem 12 aqui de carro, velho. Ah, não, ele não vai durar muito tempo, porque meu fogo vai queimar o carro dele. É perseguição! Persegue, persegue! É fuga, mano. Não, eu vou ter que pegar esse molotov, velho. Calma aí. Peguei de Ó, tem outro novo. vindo, tem outro vindo. Onde? Ei! Aqui, aqui, aqui! Toma! Nossa, peguei fogo, mano. Não posso tirar agora. Suruba! What the Ah, hell, mano. acabou meu molotov, velho. Pegar os malucos de snipe mesmo, mano. Eu vou perseguir, vai, que eu ganho mais. Nossa, tem outro vindo por trás. Nossa senhora, velho. Nossa, que isso, velho? Eita, eita, O cara fez tá pegando fogo, bicho. ataque suicida aqui, mano. Você é Tá louco? pegando fogo, bicho. Entra no inferno, entra. Matei. Vamos, headshot. Inferno, vem, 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 vem. Headshot, vagabundo. Outro sniper ali. Molotov. Calma aí. Eita, caixa caindo. Corre, corre, Berg. Nossa, olha como tá maluco. Roubaram minha kill. E essa caixa aqui? Nossa, muito ruim. Nossa, que isso, velho? Dinheiro! Pega outra caixa, é dinheiro. O cara me matou no. Colete! No C4, velho. Valeu, colete. Tô indo te buscar, tô indo te buscar. O cara me matou no C4, nem vi, mano. Aí, tô indo te buscar. Peguei o bebê inferno. Já tá na porta já? Sim. Eita! Eita! Que isso, velho? Cara, você viu o carro voando aqui, mano. Você é louco. Tinha uma guerra ali. Opa, sniper. Sniper. Esse vídeo aqui vai ser de... Ah! Isso! Isso! SWAT tivesse me ando. Feio. Feio, feio, feio. Vê se tem sniper aqui. Não tem nada. Tem arma vacia. Ih, tem sniper ali no alto. Aonde? Aqui, ó. Boa, peguei já. Eita, peguei a faquinha da Alaninha. A faquinha dos stealth. Stealth. Acertou. Stealth. Deixa eu pegar o paraquedas porque eu vou ir de avião. Nossa, tá geral de sniper, velho. Eu vou fazer aquele Thug Life de leves. Mano, esses aviões aqui é mó ruim, velho. Eita, tem um avião entalado no poste. Peguei o avião errado. Corre, Berg. Corre. Corre, Berg. Nossa, tô vendo um monte de gente vermelha no mapa e não acho ninguém. Corre, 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 corre. Tem ninguém de sniper ali atrás. Corre. Não, não, não pega essa 12 não. Não dá pra correr. Pega, pega o dinheiro, pega o dinheiro. Peguei. Mas eu já tô com 7kk. Pô. Eita, ah, eita. De novo, mas esse ataque. Morri, morri. Ataque aéreo, mano. Vai se lascar. Ah, o cara de sniper lá na China me matou, velho. Pois é, mano. Esse cara aí tudo é em bolt, velho. Olha lá o cara empinando o carro. Ah, velho, eu não consigo instalar um mod e o cara consegue. Ah, mod de quê? Eu fui banido do server. Que mod, mano? Que mod? Fala pra gente. Mod de empinar o carro.
Ah, foi banido, não sei. Não sei por quê. Hã? Não sei por quê, mas eu fui banido do chat. Deve ser o ping que tá muito alto. E isso dá ban? Sim. Acho que o milimetro é 800 de ping. Eles falam que se tá passando 800, tá banido. Porque depois de 800 são hacker, que tem esse ping. É. E eu não sou hacker. Então eles estão errados. Boa, achei um carro ali de colete. Hashtag foi banido. Hashtag triste, mano? Sério? É, uai. Ah, quero tretar com os malucos ainda, velho. Nossa. Ah, bom. Deixa o portão, é o tal do mula mesmo. Não.